Olá, irmãos e irmãs, hoje dia 30 de dezembro, 2 dias para acabar o ano. E aí é importante nós pararmos um pouquinho e pensar sobre aquilo que nós fizemos ao longo do ano. O que nós fizemos de bom, o que nós construímos, quais as nossas conquistas, mas também quais os sonhos que nós não conseguimos realizar. É importante nós pararmos para que a gente possa iniciar um ano preparado. Quem sabe renovando os nossos sonhos, os nossos compromissos e assim pedindo que Deus possa sempre tocar no nosso coração, estar presente na nossa família. Nossa oração é muito importante. Nosso querido Papa diz que nós não, como cristãos, não devemos pensar em começar o ano com o pé direito, mas que nós possamos começar o ano de joelhos, rezando e pedindo a Deus que Ele possa caminhar sempre conosco. E assim, agradeço também a todos aqueles que curtiram a página do Facebook, que compartilharam a Palavra de Deus com seus amigos e aqueles novos amigos que vão se juntando a cada um de nós e assim nós vamos espalhando cada vez mais a Palavra de Deus. Isso também é construir o reino. Pessoas aqui do nosso estado, do Rio Grande do Sul, de outros estados, todo o Brasil que acompanha e até mesmo pessoas de fora do Brasil, brasileiros que estão em outros países, que também compartilham esta palavra. É a nossa família que aumenta cada vez mais. Obrigado a cada um de vocês, porque tudo isso que está acontecendo é graças a você que compartilha esta palavra. E nós vamos meditar a palavra de hoje, que é retirada de Lucas, capítulo 2, versículos 36 ao 40. Naquele tempo, havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Azer. Era de idade muito avançada. Quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com um marido. Depois, ficara viúva e agora já estava com 84 anos. Não saía do templo dia e noite servindo a Deus com jejuns e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e a falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo, conforme a lei do Senhor, voltaram a Galiléia para Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ontem nós meditávamos e nós víamos aquele exemplo do velho Simeão. Hoje, desta senhora, Ana, uma profetisa. Temos modelos de pessoas ao longo da nossa vida, várias vão se manifestando e vão contando as histórias de Jesus para nós. Quando nós meditamos nestas duas figuras de Simeão e de Ana, nós também lembramos os nossos avós, quando eles sentavam conosco e contavam as histórias de Jesus. Quantos de nós poderíamos contar histórias que nós aprendemos com os nossos avós? Pessoas de Deus, pessoas que procuravam fazer a vontade de Deus. E assim nós trazemos isso naqueles gestos simples, em palavras simples, rostos humildes, quem sabe mãos calejadas, uma história construída no seu semblante. E ali, através dessa simplicidade, nos falavam de Jesus. Assim também como Ana. Ela estava contando as histórias de Jesus para aqueles que queriam e esperavam a libertação de Jerusalém. Assim também nós, meus irmãos e minhas irmãs, devemos, na simplicidade da nossa vida, tentar mostrar para as nossas crianças, os nossos jovens, até mesmo aquelas pessoas que ainda não conhecem a Jesus Cristo, que não fizeram a experiência de Deus, que nós possamos também falar das coisas de Jesus através de palavras, mas, acima de tudo, através de gestos do nosso carinho. Assim como ontem nós meditávamos, pensando nesses gestos de caridade para nós termos Jesus nos nossos braços. Assim também nós, na simplicidade do dia a dia, possamos acolher a todos aqueles que precisam de uma palavra amiga,
e assim, nesses gestos, falar de Jesus Cristo. Que nós possamos ter sempre Jesus no nosso coração, que nós possamos rezar e pedir a Deus que Ele nos conceda a graça, para que nós possamos dizer as coisas certas no momento certo e assim rezar uns pelos outros, de um modo especial, aqueles que mais necessitam da nossa oração. Por isso, vamos pedir que Nossa Senhora, como nossa mãe, possa nos ajudar nesse finalzinho de ano, para que nós possamos testemunhar cada vez mais o amor de Jesus Cristo. Reze comigo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.